Do canal, beleza? Juninho Celestino aqui para mais um vídeo, beleza? Seguinte, galera, hoje a gente vai fazer o último encontro do Baixas Canoas aqui na cidade de Londrina, pra gente reunir a galerinha, né? E também entregar alguns brindes para ele. Eles não estão sabendo desse brinde, então acredito eu aí que mais ou menos vai dar em torno aí de uns 10, 12, até 15 carros pode chegar. Então vai acompanhando aí que eu vou gravar tudo para vocês. E já deixa o like, se inscreva no canal pra você não perder nenhum conteúdo que a gente posta aqui. Tamo junto. Aí passou pra frente lá, ó. Mais um chegou aí, ó. Pode ir pra lá, ó. Vai pra lá, vai pra lá, vai reto. Pra filmar. É, daí bate no Luquinha, é isso aí. Aí, já filma dois chegando. Vou falar pro. E aí? Hein? Foquinha? Tá chegando o carro, hein? Fala aí. Vai chegar mais. Hã? Tem que chegar, né? Aí, ó. Já tá aqui. Vou deixar assim pra vocês aí com qualidade melhor. Tá o Corsa do Lucas, que vocês já devem conhecer. Tem mais vídeo do Corsa dele no meu canal que o meu próprio Corsa. Temos aqui também o Corsinha do Maicon. Tá na 17. Projetinho aí na fixa. Irmão gêmeo do meu. O meu, como vocês já devem ter visto aí também, né? Também tem o outro meu. A gente arrancou a placa. Agora a gente veio meio que charmoso hoje. A gente arrancou pra dar um charme a mais, né? Um destaquinho a mais. Celtinha do Luiz. E tá aqui as moeiradas. E aí, moeirada? Ó, BC. Ó. Olha lá. Oh, é jogador, você viu? Hein, jogador assim, ó. Tá igual o Cristiano Ronaldo lá, que só fez assim, ó. Passou reto. Esquece. Quer agora abrir o mato? Na avenida? Não, tem um carro aqui. O carro dele, que ele tá trabalhando. Mais pessoa aqui. Não, só tem o posto lá onde eu moro, lá em cima não tem. E aí? Não, vim de carro alto hoje não vale. Não, você tá trampando. Tô trampando. Tem de conta. O importante é que vale a impressão. O importante é mim. Nossa Senhora. É, galera, o postinho aqui é mó da hora aqui, né? Falei. É bonito, mano. Assim, é mais bonito ainda se nós conseguir espanhar os carros lá tipo, mais na iluminação ali, ó. O mais bonito seria se nós fechasse o posto pra nós fazer um rolê dentro do posto. Com o posto fechado. O foto que fecha. Se encher o tanque ali, é parado. Eu já enchi um tanque aí, hein? Ganhei um tanque aí, hein? Não seria isso aí. Mas o foto que fecha 10 horas. Já apela, né? Você fala pros caras pá, os caras já. Quer encher o braço, a perna. O foto que o posto fecha 10 horas, mano. Fecha 10 horas. É, aí fica tarde, né, pra alguns. Mas imagina se a gente consegue. Se o dono do posto estiver vendo esse vídeo aqui, que depois eu vou falar pra ele assistir. Se depois das 10 ele fecha, pra nós fazer um rolê aqui dentro noturno nosso, só de carro aqui, voltar tudo aqui de carro fechado. Aí fica da hora. Uma vez por mês, tá bom. Imagina? O que você acha? Ia ficar bonito, hein, mano? É um negócio assim, a gente tem que sonhar e acreditar. Sim, sim. Foi que nem um... Você viu um vídeo de uma mulher que ela pegou e falou assim que ela foi na frente da Jaguar, alguma coisa assim que ela... Vi. A história? Ela vendeu o pão de mel, sonho de val, alguma coisa assim, né? Os vendedores de lá de dentro tratou ela muito bem. Eu vi esse vídeo aí. Eu vi essa semana. Vi essa semana esse vídeo aí. E lembrando, quem não viu o vídeo, vou ver se eu deixo o link na descrição. Abastecimento grátis desse mano aqui. Ganhei um tanque, mano. Ganhei um Instituto tanque aqui, Retornar. É. Ganhei um tanque. Chegou a transbordar o Corsinha. Nunca viu tanta gasolina na vida dele. Eu acho que vai ter mais não, mas não.
Esse dia teve de moto, você viu, né? Abasteceram 1.000 motos, mano. Fiz 1.000 motos, só que eu vi, a fila tava grande, tá, só que eu não consegui. Tava lá embaixo. Não conseguiu? Não, não, porque eu tava trampando, velho. Imagina, eu ia perder o dia. É, metade do dia aqui. É. A fila tava bem grande. Não tá nada, massa, que é um chipzinho? Cheats? E aquela risada lá do maninho no vídeo que nós viu lá? Foi você que viu? Foi pra você que eu vi, que eu mostrei pro seu vídeo lá, até que você deu risada. Você lembra ou não? Risadinha de ladrão? É aquela, não, que eu dei uma risadinha. Ah, ah. Daí eu falei, oh, Luiz, é você, velho. Ele falou, era eu mesmo. Igualzinho o Luiz dando risada. Gosto de infância, ó. Esses cheats aqui, né? A minha infância era mais gostoso. Não vai mijar aí não, tem saco. Não? Não pode mijar aí não, deixa eu ver, é fêmea? É fêmea? Não, tem um cardan ali. Eu vi um cardan ali, esqueça. Eu vi um cardan. Onde você tá indo? Volta aqui. Vai lá passar o cardan na sua. É, não, tem que ficar esperto. Galerinha, é o seguinte, a gente vai fazer uma entrega aqui de umas coisas bem bacanas. É coisa simples, mas para não deixar passar o final do ano em branco. Então, cheguei pra vocês verem. Eles não sabem, eles sabem que tem alguma coisa, mas eles não sabem o que é. Aqui tá a caixa, eles acham que, tipo, né, mano? Tá tudo curioso. Ah, tá aí. Tem um monte de amigos, mano. Ó, ó, ó. Curioso, tchau. Mas assim, mas vai ter um bichinho de estimação. É o que tem em cima, o que tem embaixo daí é diferente. Aí é o que quem quiser adquirir daí compra, é diferente, tá? Mas assim, isso aqui é uma coisa que eu vou dar pra vocês, que é uma coisa assim, pra não passar em branco no final do ano. Por isso que eu marquei essa data assim. Porque depois tem gente que às vezes vai curtir com a família, vai viajar e tal, tal, entendeu? Então não dá pra vocês. Não dá pra vocês colar. É, faltou bastante gente ainda pra vir, mas depois a gente entrega pra eles. É uma lembrancinha para não passar em branco e que dá para vocês e para a família de vocês também. Depende do tamanho da família. Depende do tamanho da família. E a intenção também é o seguinte, depois a gente se juntar e a gente comprar, minha tia disponibilizou 4, depois eu falo o que é, senão vai dar na cara, né? Mas disponibilizou 4 coisas para a gente poder ajudar o próximo aí, tá? A gente sair, dar um rolê, tem 2 caçambas, dá para nós colocar dentro e ir com os carros aí. Beleza? Beleza. E obrigado a todos que sempre tá no rolê com nós, que sempre tá junto. Tem os pré também, que no, alguns veio e alguns não conseguiu vir. Mas obrigado por ter vindo. Então é o seguinte, tchananã. É simples demais, rapaziada. Vai logo! Mas não fica, não fica. Não tem tanta expectativa assim também. Não, mas ué. Não consegui ver. Falar do pré. Chegou também. Chegou o pré. Chegou! Ô, lindão! Ô, Will, beleza? Para aí. Boa noite pra galera. Oi, vem pra trampar. Já vem no... Furioso, mano. Ei, caralho. É, patrocinar nós no Furioso? Sim, com as duas garrafas na mesa. Nossa, aí, chegou um pré. Então, que nem eu tô falando aqui pra galera. É uma lembrancinha pra não deixar pra passar em branco, tá? Isso daqui também é feito lá no Sul, não só aqui, mas é de todo geral, tá ligado? Todo mundo lá também vai receber. E eu não vou enrolar vocês mais, vocês já vão querer bater em mim, beleza? Lembrando, é simples, tá? Abre, cara. Ó, é um bombom, é um kit bombom com uma mensaginha pra vocês. Então, vem aqui pegar vocês aqui. Vai fazer fila? Pega aqui, vai pegar. Aqui. Indiana, com espaçamento, por favor. É um kit bombomzinho, tem uma palavrinha aí. Foi bom. Coisa. Pra não deixar passar em branco, foi o que a gente conseguiu fazer pra vocês. Ó, Giovanni, as condições deu. Ó, obrigado. Ó, Luquinha. Pô, mandou também, ó. Quem mais? Ó, pegou. Eu não tenho nem paciente, eu acho que é bonito aí. É nóis. Equipe brava. Já pode comer? Pode comer, é seu. Ah, a família sua é você só, né? Fala sua mãe. Não, meu pai e minha mãe não ligam. Ninguém quer ele, ninguém quer ele, não. Não liga nem pra ele. É uma lembrancinha pra não passar em branco, entendeu? Vai que ele vai chorar, né? Ele falou que a minha família não liga pra mim. Quem mais tem? Você não vai pegar por quê? Valeu.
Uma lembrancinha, tem até uma palavrinha aí. Foi feito com muito carinho, a gente, mano. Foi trampo, ter que embalar, ter que cortar, fazer os negocinhos, imprimir. Então, assim, é de bom coração pra galerinha aqui, né, meu? Vocês estão assim com nós, né? Faz a resenha aí, nada mais justo, né? É nóis, é o que. E aí, o que acontece? Tem mais gente aqui que tá do grupo lá, depois eu vou entregar que não conseguiu vir. Mas a intenção é o quê? A gente pegar, antes do final do ano, a gente pegar e minha tia vai dar 4 caixas de bombom pra mim. E a gente pegar e pegar uma caixa, mano, e dar um pião aí e achar criança na rua e entregar, tá ligado? Ajudar, dar pra uma criancinha, queira ou não, velho, faz uma diferença, entendeu? Então imagina, a gente saindo em comboio assim, entregando pras criancinhas, pra fazendo um bagulho da hora, com a musiquinha lá de Natal, ou um bagulhozinho. Mano, muda muita. Sim, sim. Tá ligado? Queira ou não, ó. Queira ou não, é um bagulho simples, mas você que receber um bagulhozinho desse, não é legal? Nós que é adulto grande, já fica feliz. E esse bombom é muito gostoso, mano. Eu tô ligado, eu tô mais 5 caras. Aí, ó, mais 5 caixas. Pra ter 9 caixas de bombom. Pra distribuir, eu dou mais 5. Não é caro, mano. Olha lá. Fechou, fechou. Vamos fazer. Antes de melhor. Já tem Juninho pequenininho também, colocar melhor. É mesmo? Bora. O quê? Bora. Refri pequenininho. Ah, tô ligado. Refri cozinho, né? Mas você consegue? Não, mas. Eu vou dar um brindezinho pra você, ó. Vamos um brindezinho pra você. Já traz um saio. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tá ligado? A galerinha aqui. Valeu, Mari, cameraman. É isso aí, os 6. Tamo junto. Ô, é gostoso esse bombom, não é? Lógico, eu já comi. É bom? É bom, bom. Então, o que eu pensei? Falei assim, eu vou colocar 4 bombons dentro, né? Eu, o Lucas, a Mari e a Thalia, a gente falou, meu... Joga na roda, quem fez o trampo foi a Thalia, né? Mas, é... Então, o importante é que foi de bom coração. É simples, mas é legal. É legal. Eu gostei, tá ligado? E aqui, lembrando... Ó, aqui vai ser um pro meu filho, pra minha mulher e 2 pra mim. Ah, legal. Aqui é um pra mim. Toma 2 pra mim. Quem quer? Vou pegar o seu. E aí, Will? O Will só não vê perzão agora, melhor, hein? Né, velho? Você tá tomando pra mim, Vinícius? Por quê? Quem que ficou faltando muito, será, Mari? Gente? O pré, só veio um, né, do pré. 2? Não, 1. Um só, né? Só ele acabou de chegar. E o Vitão, que falou que tava vindo. Ó, tô perdendo o perdeu, né? Mas é 10 horas que fecha, né? Não, você não gosta, não. 10 horas que fecha. Paulinho louco. Ó, sente saudade de carro baixo, não? Sinto pra caralho, velho. Faltando é dinheiro, velho. Faltando é dinheiro, disposição. Ah, para, eu. Idade bateu, né? Idade bateu. Então é isso aí. Chegou o Vitão? Ô, Vitão, é Vitão chegou. Fala pra ele vir pelo outro lado. Dá a volta. Ah, pode ser aí mesmo. Vamos lá. Aí, chegou 2 pré, então. 2 pré. Vê até o cachorrinho. Hã? Olha lá. Vê até o cachorrinho. Hã? Aí sim, hein? Bem, o importante é que vocês gostou. O que vale é a intenção de vocês virem. Curtiu? Chama. Daqui a pouco você entra aqui, 10 horas? 10 horas, que eu parti, né? Hã? É pra estar lá, na verdade, já. Não. Um pouquinho atrás. O importante é que você veio, que vale a intenção e vamos alimentar o rolê. Achei que você ia doar o seu. Hã? Mas montar o coração de novo. Bora. Hã?
quê? São um polimento de chuva. Ah, você levou pra polir? Aí sim. Aí. Quebrei a roda sexta, quinta-feira pro posto. Saí do posto passando uma tartaruga lá. Eita, cara. Ó, o que acontece? Aqui tem, ó, eu até deixei assim separado, ó. Tem estirante, que é pra caneca. Tem eu o, quero fazer uma tem reclamação. O, tem esse daqui. Tem isso daqui também, ó. Pera aí, deixa eu colocar aqui. Ó, tem caneca, que essa daqui tem uma que é noturna, que brilha, ela muda de cor. E tem esse daqui, ó. Ó, tem a verde. E tem aqui, ó, quem quiser abridor também de cerveja. Ah, é o garoto propaganda. Eu quero fazer uma reclamação. Por quê? Não tem copo vermelho? Ah, já foi, acabou? Cadê? Acabou, tinha dois. Seu carro é vermelho? É. Não. Você tem alguma coisa? Só tem essas cores, Linho? Peraí. Hã? Só tá com essas cores? Tem essa daqui, tem as duas verdes, a verde claro e a rosa. Que é o que sobrou, tinha mais de 12, eu acho. Tá em casa até hoje. 850 ml, quase um litro. É esse é meu, tio. Ô Vitão! Ô Vitão, isso aqui é um brinde pra vocês, ó. Vocês dois. Sim, é um brindezinho, é uma coisa simples, mas tem uma palavrinha aí. Obrigada. É simples, mas de coração. Uma palavrinha, tá ligado? Maravilha, mano. Da hora. Eu tava esperando você chegar, mas você não chegou a tempo. Nós fez o bagulho. Demorei, mas cheguei. Filma aí, mano. Mas não. O meu é vermelho. Esse aqui eu tenho que só tem adesivo pequeno, tem de verde. Ah, não. Mano, não sei. Mas você tem desse, né? Não, ainda mais eu tenho. Isso é bom, né? Eu tô vendo que é viciante. É, o problema é que é. A gente vai colar o adesivo no carro do Rafa, ele já tem, né? Ele já tá no oficial, já tem adesivo na frente, só que ele quer pôr mais um. E o respeito é, né? Respeito ao grupo. É, esse aqui, ó, vê se tá bom aí. Aqui mais ou menos? É, cola no vidro. É. Tá na leiota. Esse aqui parece ser mais simples, né? Então. Esse aí é maior, hein? Esse aqui é maior. Aí coloca no meio certinho. O que tá escrito nesse aí? Respeita a minha história. Respeita a minha história. Tinha desse aí também? Tem? Era o último. Que bom que esses adesivos aqui, ó, dói palito, né? E não sai, mano. Não sai. Hoje eu vi que não sai, porque eu joguei intercap puro no carro ali, ó. E deixei no motor ali, fui buscar um carro, voltei. Bati água, adesivo intacto. Ficou. Falei, tinha esquecido. Não, mas então, bom que não é fez o teste, né? Era pra ter derretido, não derreteu, não. Ficou certo. Não, esses daqui parece, ó, bem mais prático. Ó. Ó, e o aço escovado, esse desenho é muito bonito, né, mano? Ó. Aí sim. Top! Aí, ó. Making off. Diga onde você vai que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo de resenha, muita risada, curtição. E o mais importante que é carro baixo, né? A gente que curte aí, vocês estão ligados. Então deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho pra você não perder nenhum conteúdo. Beleza? Fui!